Ô, mano, tá chorando, cara. Galera, olha, tá... Salve, galera. Sejam bem-vindos para mais uma investigação. Eu sou o Felipe Lima, investigador paranormal. Comigo aqui está o Jefferson. Salve, rapaziada. Galera, já vou pedir para você deixar o seu like, se inscreva você que não é inscrito. E não esqueça de acionar o sininho de notificações para você não perder nenhum vídeo. As redes sociais dos meninos vai estar no primeiro link da descrição. O Instagram do Jefferson vai estar, esse que tá passando na tela, esse aqui, ó. Segue ele lá pra dar aquela força pra ele tá vindo aqui me acompanhar. Meu Instagram também é esse aqui, me segue lá. Você que não me segue, é importante você me seguir, tô postando várias coisas legais lá no Instagram. E não deixa de me seguir no segundo canal, que é muito importante. Galera, é você que queira tá recebendo meus vídeos aí gratuito, esse que tá na tela aí é meu WhatsApp. Me manda um oi, diga vim pelo canal, vou estar salvando o teu contato e mandando vídeo pra você gratuito todos os dias, 9 horas da manhã, beleza? E não deixa de deixar o seu like, se inscrever e acione o sininho de notificações. Tô numa lenda aqui, pra quem é bem antigo do canal, vai lembrar desse local, é onde um velhinho, já apareceu várias vezes um velhinho aqui, um senhor. Eu não sei se você já esteve aqui. Eu tive uma vez já. Acho que o Jefferson veio uma vez aqui conosco, a gente veio com uma equipe grande aqui. Então confira o vídeo, vou estar deixando o primeiro link da descrição, os vídeos anteriores. E faz muito tempo que eu não venho aqui, galera. Então a gente resolveu de hoje vir aqui ver como é que tá o local pra gente tá vindo à noite. Então, comente agora se você é dessa época. A gente tá falando baixo porque a casa tá meio fechada, né? A gente não sabe como é que tá lá dentro. Faz muito tempo que eu não venho aqui. Então é importante. Eu quero saber se você é dessa época. E se você não for, se segura que o local aqui é pesado. Muita manifestação. Aqui a história é bizarra. Vou tá deixando no primeiro link da descrição. É importante deixar um spoiler, Jefferson. Não vou contar a história aqui. Vou fazer isso pra ver quem tá indo lá no vídeo anterior. Prometo pra você, vou deixar no comentário fixado o vídeo anterior aqui explicando a história. Então é importante que você vá lá no vídeo pra você ver a história certinha aqui, beleza? Assim você vai estar entendendo e ver o que nós gravemos aqui. Que aqui o local aqui é assustador, mano. Assustador mesmo. Parece um senhor aqui, galera. Cara, a gente já tem que passar a noite aqui. Aqui o local é pesadíssimo, por isso que eu estou de dia. Eu não sei dizer pra vocês se eu já gravei de dia esse local, não tenho lembranças. Comente aí, se você é antigo do canal, vai lembrar se eu gravei de dia aqui. Eu não tenho recordações, mas é importante que você confira o vídeo anterior. O local aqui realmente é bizarro, bizarro, bizarro. É bastante antigo, como vocês podem ver por fora aí, ó. Tá bastante antigo esse local. Casa aqui tá muito antiga, né, mano? É tempo dessa janela aqui, essa casa bem do interiorzão mesmo, né, mano? O local aqui tá, ó, deteriorado, galera. Então é importante que você... a gente acabou dando uma empurrada na porta aqui pra gente ver como é que tá. Então, o negócio é partir pra investigação, né, Jefferson? Então, fique com mais uma investigação paranormal. Iniciando mais uma investigação. Licença. Falei pra vocês. Pô, olha aqui a primeira. Descalçado. Tá meio baixo que a gente não sabe como é que tá aí, né? Escutou tipo cochicho. Não é, mano. Vamos ficar bem quietinho, mas a gente ouve.
hoje. Pesado e quente e abafado. E olha a janela aqui, ó, galera. Tudo antigo. O que será que rolou aqui, mano? Isso aqui é bolsa, cara. Isso é um monte de bolsa, mano. De couro ainda, ó. E por que será que tem muito? Mexeu, mano. Você é louco, mano. Vamos sair daqui, mano. Sai, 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 sai. Galera, que seu eu troço louco, mano. Sozinha, mano. Mano, que troço louco, cara. Bizarro. Passa o cacau aqui pra me ver, cara. Mano, que bizarro isso. Ô, mano. Olha o cadu, cara. Como seria aqui, mano? Oi, essas coisas no chão, que eu fiquei de cara, viu? Arranhões? Galera, muito arranhões, ó. Você viu isso? Você é louco, mano. Você viu isso? Eu vi, mano. Doideira isso, cara. Nossa, mano, essa casa tá sinistra. A última vez tinha um sofá aqui, ó. Sozinho.
Olha isso, mano. Oh. Corta, cara. Corta, corta. Caraca, mano. O que que tem? Você tinha visto essa porta aqui? Motivo aqui, ó. Oi, fecharam por dentro, mano. Fecharam por dentro e por fora, mano. Cara, tá fechado por algum motivo. Vamos iniciar? Iniciando o Spirit Box. Assustador aqui, né? Assustador, mano. Boa tarde. Tem algum espírito nesse local? Tô. É um antigo morador? Tem aqui nesse quarto? Ui, mano, só cheguei aqui, a porta meio que encheu. Por que que tá trancado esse aqui, ó? Pode dizer pra gente por que que tá trancada essa porta?
que tem aí que a gente não pode ver? Escuta. Ô, mano, tá chorando. Você é louco? Tem gente aí, cara. Gente, sai rápido, falou. Quem que tá aí? Ninguém. Galera, tem alguém aí, cara. Tem ninguém aqui, não, mano. Ô, mano, tá chorando, cara. Galera, olha, ele tá chorando, mano. Você é louco, mano? Tá mandando sair, cara. Ó. Tem ninguém aí, não, cara. Não tem ninguém, cara. Olha, tá chorando. Olha, mano, que doideira. Você é louco. É você que tá chorando? O que aconteceu com você aí dentro? Ó. Hein? Não tem ninguém aí, mano. Eu já olhei, mano. Eu já olhei, cara. Ó. Olha isso. Olha isso. O que aconteceu? Hein? Olha. Vamos sair daqui, mano. Vamos sair daqui, mano. Vamos sair. Vamos sair daqui. Eu vou desligar aqui, mano. Muita manifestação. Galera, a gente vai encerrar o vídeo por aqui. É isso aí, galera. Vambora, mano.